Todo mundo pergunta isso de forma frequente no Congresso Nacional. Qual a razão de haver tantos militares no governo? Na esplanada, a gente já fez contas hoje, chegamos a 8, se a gente considerar. Qual é a motivação disso? Tatuza, acho que o Jair foi eleito para botar militar lá mesmo. Se fosse para botar ladrão, tinha votado no PT.